Aí, ó, é isso, ó. É isso, ó. O que fizeram com o meu carro aí, ó. Esse carro aqui é muito caro, entendeu? É muito caro. E do nada, no estacionamento, entendeu? Apareceu desse jeito aí, eu não posso nem ter um momento de lazer. Positivo, tá anotando aí, eu não sei, não faço a mínima ideia quem fez isso aí. Tá, deixa eu te perguntar, você tem inimigo? Inimigo? Que eu saiba não, entendeu? Eu sou uma pessoa bem suave. Positivo, desconfio de alguma coisa, de alguém? Não, desconfio não, desconfio não. Sua mãe? Minha mãe? Não, tá doido? Não. Nada, não desconfio de ninguém. Eu não sei quem possa ter feito isso aí não, entendeu? Positivo. Então é o seguinte, vamos estar verificando as câmeras de segurança da cidade inteira, entendeu? Uhum. Vamos, e qualquer coisa a gente entra em contato com o senhor pra dar mais informações. Mas ah, beleza. Fica com o telefone. Não, meu telefone tá aqui, tá guardadinho aqui, é só... Isso, policial. Oi. Será que ali não tem alguma câmera de segurança por ali por cima, já que é uma área de porto, olha só? Sim. Ele falou que vai ver as câmeras de segurança e vai entrar em contato comigo. Isso aí, nós vamos estar verificando as câmeras de segurança. Obrigado, policial, obrigado. Meu número eu já passei pro outro cidadão ali, ó. Aí é só entrar em contato comigo, beleza? Tranquilo. Tenha uma boa tarde pro senhor aí. Obrigado. Você viu isso aí, né? Nossa, meu Deus do céu, olha só a dor de cabeça que você tá tendo. Eu não... Ai, meu Deus do céu, parece que eu taquei pedra na cruz, viu? Pode entrar aí, ó. Parece Mas aí, ó, aqui... falando sério pra mim, diz uma coisa, você não... Quem você acha que pode ter feito isso? Na verdade, eu tenho ideia de quem possa ter feito isso aqui, entendeu? Mas eu não falei pros policiais porque eu não sei, não tenho certeza, entendeu? Então eu não posso colocar a pessoa aí na frente aí. Sendo que eu não faço a mínima ideia. Vá, carniça. Entendeu? Calma, mas... Então... Tá, mas quem? Quem que você acha? Eu tô achando que quem fez isso aqui foi uma menina lá da escola, entendeu? Tudo começou ontem, entendeu? Tudo começou ontem. É porque ontem eu fui lá na casa do seu pai, né? Ontem eu fui na casa do seu pai, conversei com ele. Aí foi aí que eu te dei carona, certo? Uhum. Te dei carona, ficou tudo certo. Aí... Chegando na escola, essa menina lá da escola foi a menina que eu fiquei com ela. Fiquei com ela uma duas vezes, entendeu? Chegando lá na escola, ela... chegou lá na escola, ela viu eu com você. Aí ela achou ruim. Nossa, a Ferrari tá até fazendo barulho, velho. Aí ela viu eu com você e achou ruim. Veio falar até comigo depois. Eu falei que não, que isso e aquilo. Aí ela deve ter visto vindo pra praia com você hoje, entendeu? Dois dias seguidos. A pessoa deve ter ficado com ciúme e deve ter feito isso aí, ó. Meu Deus do céu, eu não acredito. Ela quebrou seu carro todinho. Eu tô só achando por causa que disso. Porque ela foi a única pessoa que achou ruim comigo, entendeu? Ah, não, peraí. Isso aí não, pelo amor de Deus, eu. Sacanagem, é muito sacanagem, velho. Na moral, tá achando ruim comigo? Acha ruim comigo. Agora, vai quebrar minhas coisas que eu suei pra trabalhar, entendeu? Não, agora, ó, Júlio, vou te falar uma coisa. Eu, particularmente, eu ia até. Ficar tranquilo em relação a isso, entendeu? Mas como foi uma coisa que te atingiu, quis quebrar uma coisa material sua... Ah, não. Agora eu vou fazer de propósito mesmo pra essa menina, que ela vai ver, viu? O que você vai fazer com ela? Não precisa fazer nada com ela, não. Não, vou falar uma coisa pra ti. Se você quiser, hoje à noite, pode ir lá pra casa, viu? Não vai ter ninguém lá em casa. Peraí. Como assim? Como assim? É isso mesmo que eu tô falando pra você. Você tá me convidando pra ir pra lá? Exatamente, meus pais vão sair hoje de casa, não vai ter ninguém. Aí se você quiser, é só você colar lá, entendeu? Caraca, parece que eu me dei bem. Claro, é óbvio que vai dar. Se eu tivesse qualquer compromisso, entendeu? Eu ia desmarcar pra poder ir lá. Caramba, eu não tava esperando esse convite não, entendeu? Mas muito obrigado, eu vou sim, com certeza. E tá tipo bom, assim, o então, que a gente vai fazer? Vai ser lá? O que tem de bom pra gente lá hoje? Simples. A gente vai lançar, pedir comida, vamos assistir uma Netflix, entendeu? Vamos ficar juntos. Netflix? Netflix? Uhum. Ah, entendi. Eu fiquei sabendo aí que... Você gosta de assistir seriadozinho? Gosto. Eu fiquei sabendo que Netflix aí era tipo uma palavra-chave pra outra coisa, entendeu? Mas isso é coisa da minha cabeça. Coisa de menino, né? Coisa de moleque. Os amigos, né? Os amigos da escola. Não, coisa de amigo da escola, a gente fica zoando, entendeu? Ah, quando te chama pra Netflix, vai... é pra certa coisa, entendeu? Ah, é cheio de pó capiado, de berinjela, blá blá blá, entendeu? É assim entendi, que a gente pensa. Mais ou menos.
aqui, ó. Deixa eu parar aqui. Aqui é de confiança essa oficina com aqui? Com certeza, com certeza. Oba! Ô, cidadão. Rapaz. Ô, rapaz, que nós aqui, ó. Hã? Nós aqui, ó. Esse cara aí acho que tá rapaz, viajando, cê tá, viu? Você tá voadão, tá não, parceiro? Olha o zóio dele, pequenininho. Aposto que ele tá, já sabe, né? Gente, que não, isso? Que... É olho bomba isso aí, é? Ó, a gente chegou aqui, ó, Ferrarizona aqui, ó. Trouxe a Ferrarizona aqui pra poder dar um jeito, entendeu? Eu acho que foi uma louca aí, acho que foi uma louca aí de ciúme aí que fez isso aí com o meu carro, mano. Eu acho que ela não... Ela não sabe o valor das coisas, não, eu acho. Pra ela fazer um trem desse aqui, ó, ela não sabe o valor das coisas. Ela não sabe o preço desse carro. Olha só o que ela fez aí, ó. Eu tô achando, na verdade, não sei se foi ela, não. Mas vê aí, ó. A lataria aí, a pintura. Negócio de capô aí empenado. Então você vê aí e fala comigo depois, beleza? Você sabe que comigo não é paga na hora, né? Não é paga ao vivo, né? Vai pagar na hora? Paga na hora, só conserta aí que depois quando tiver tudo certinho eu venho aqui. Se tiver tudo ok mesmo eu já transfiro na hora aí, pô, beleza. No débito, beleza? Débito? É, no débito. Falou aí, mano. Para de viajar, viu, mano? Acorda pra vida. Tá dormindo aí, ó. Aí, ó. Vambora aí, ó. Você tem certeza que esse cara é de confiança? Olha só ele apontando ali, ó, parece que tá doido. Tá viajando, mas trabalha mais gente aí. Isso, sempre quando eu trouxe os carros aqui ficou de boa. Ficou de boa, mas aqui, deixa eu te falar. Você tá com seu celular aí, não tá? Tá aqui no meu bolso. Pois é, o meu eu não trouxe. Tem como você ligar aí, mandar um... Chamar um Uber, né? Fazer qualquer coisa e chamar um Uber só pra... Ixi, aqui, eu não tenho Uber. A última vez que eu chamei Uber, minha amiga foi assaltar. Tem só o táxi 99, se eu pegar aqui. Táxi 99? Eu nunca usei táxi 99, só Uber mesmo, entendeu? Porque Uber... Não, Uber dá muito assalto, entendeu? Deixa eu pegar aqui, pronto. Ah, é? Já tá vindo aqui. Sabia não. Dá assalto mesmo? O que aconteceu aí? Explica direito. Tô te falando, uma amiga minha foi pegar um Uber, foi pro... Não é isso aí não, né? Pra um bairrozinho humilde. Passou voado, né? Não. Não, não é isso não, esse é uma caminhonete, não tem... O tamanho daquele negócio ali, você viu que negócio tá, tamanho da chapoca da caminhonete ali? Gigante, muito gigante. Mas aí, deixa eu te falar, gostou do dia de hoje? Que o dia vai completar com a noite, né? Porque eu recebi um convite maravilhoso. Não, então. Eu tô achando que é isso aí mesmo, velho. Ah, não é possível, deixa eu ver aqui. Adolfredo? É isso. É que pediu o táxi 99. Entra aqui, calma aí. Deixa eu pular aqui. Vou pular pra cá, ó. Entra aqui mesmo. Ai, boa tarde, boa tarde. Caraca, o que é isso aqui? É o cinto? É o cinto isso aqui? Caramba. Ei, aí, ó. Pode entrar. Aí, meu cidadão. Já tá a localização aí já, né? Isso aí. Positivo. Beleza. Só vamos. Gente, mas eu não pedi um carro desse aqui, desse modelo. Vai devagar aí, parceiro. Vai devagar aí que não tá carregando vaca, não, viu? É a nova atualização do 99 táxi, entendeu, Doutor? Entendi. Aí vem com um carro desse tamanho, né? Sim. Entendi. A localização vai estar aí certinho, viu, moço? Sim. É a versão black. Versão black e é branco. Ah, entendi. Aham. Uhum. É meio irônico, né? Mas de boa. Acelera aí, parceiro. Sim, senhor. Caramba, tive que alugar essa moto aqui, ó. Ferrari ficou lá, Chiron eu vendi. Aluguei a motinha, porque hoje vai ter, mano. A novinha me convidou pra casa dela porque hoje vai ter, entendeu? Eita, vai. Caraca, quanto tempo que eu não ando de moto, velho. Caraca, o movimento tá pesado aqui, hein. O movimento tá forte. Falou que ia estar sozinha, parceiro. Você acha que eu não vou? É hoje que vai ter, mano. Porque o negócio é o seguinte. Ela ficou com raiva a partir do momento que eu falei que a menina quebrou meu carro por causa de ciúme. Então ela quer, tipo, dar um troco, entendeu? Mostrar que não tá nem aí. E eu que saio ganhando nisso daí, né? Maravilha. Fazer o quê? O bom é que ela mora aqui pertinho. Já dá pra chegar rapidão. Ela falou que o pai dela ia viajar, não sei, ia fazer alguma coisa. Então eu vou é dormir lá, isso sim. Vou falar com ela, já vou pedir logo. Já pedi uns 3 Big Mac aqui já. Só pra deixar de reserva, né? Vai que pá, vai que cola. Deixar de reserva os Big Mac ali na hora que a gente estiver assistindo o filme. Depois do filme você tá ligado, né? Tô até ansioso, mano. Não posso acelerar muito não, porque vai que eu caio logo no dia que eu vou conseguir um negocinho aqui. Cheguei. Oba! Pode entrar! Pode colocar a moto aí? Pode entrar.
Beleza, valeu. Ah, tive que alugar essa moto aí, nossa, ó. Nossa, mas que moto linda é sua essa moto? Posso subir em cima dela? Pode subir, pode subir. Eu não, não é minha não, eu aluguei, claro, porque né? Eu tô sem a Ferrari, né? A Ferrari ficou na mecânica. Eu acho tão legal essas motos. Ai! Eita, caramba, cara. Deixa eu levanta. Nossa, desculpa, conseguiu? Deus, Se machucou? Não, eu tô bem, só o joelho que ralou. Não, pode ficar tranquilo. Ai, com isso meu Deus aqui. Do céu, desculpa. Bem material, é bem material, entendeu? Hoje a gente tá com isso aí, amanhã a gente tá com outro. Pode ficar tranquilo. Mas aí, vamos lá pro que interessa. Ela machucou mesmo não, né? Ai, só ralou um pouquinho. Vamos fazer o seguinte, vamos entrar por aqui, vamos? Vambora. Eita, aqui é melhor. Aí, ó, vou te falar, viu? A casa tá toda presente. Meu pai e minha mãe viajaram, tá certo? Mais cedo. E assim, a casa tá toda presente. Nem mansão, se preocupa, né? Tá? Mansão, né? É, uma casazinha bem bacana. A gente vai entrar aqui na porta dos fundos, que aqui já da cozinha já tá direto pro quarto, tá bom? Nossa, vambora. Então vem. Nossa, olha, pode vir por aqui, senhora, ó, a cozinha. Que aqui, mansão, ó, fica à vontade, hein? Entendeu? Que mansão é essa? Caramba, casarão, o tamanho dessa cozinha aqui, ó. Pois é. Olha só a sala que a gente vai assistir os filmes, olha. Vai ser essa sala bem... Ah, a gente vai assistir na sala? Uhum. Caraca, isso não. Aqui é um cinema, né? Não tem nem televisão, tem um negócio gigante aí, ó. Escuta, a gente vai assistir na sala, entendeu? Mas antes, eu quero te levar pra um lugarzinho. Cadê? Tomara que esse lugarzinho seja interessante, hein? Olha só o tamanho da casa, né? Muito grande. Isso aqui é a sala de recepção, quando chega pessoas novas, entendeu? Você fica aqui esperando, entendi. Entendeu? É, eu sou pessoa nova. Eita. Eu sou pessoa você nova, tá mas eu não você preciso tá apressadinho ficar aí, pra quê, hein? Não, só quero conhecer a casa, entendeu? Quero conhecer a casa, quero conhecer tudo aí. Vem, deixa eu te mostrar aqui uma coisa que eu acho que tu vai gostar. O quê? Fala pra nós. Ah, deixa eu adivinhar, esse é seu quarto, né? Cheio de florzinha. Nossa, tudo rosa, olha, ó. Tudo rosinha. E esse roupão aqui? É, esse roupão, se você quiser, eu posso depois botar pra você, Exatamente. Nossa, eu tava esperando você falar isso. Se você quiser colocar, você pode ficar à vontade. Se você não quiser colocar também, ficar de boa, solto, entendeu? Pode ficar à vontade também. Caraca, ó, quarto todo decorado, você é a maior patricinha mesmo, né, ó. Negocinho aqui de maquiagem, né? Negocinho de maquiagem, negócio de cabelo. Vamos fazer o seguinte. Tá bom aqui, hein? Oi. Você espera um pouquinho aqui. Acho que vamos deitar aqui um pouquinho na cama e conversar um pouco, pode ser? Vamos deitar. Eita, deixa eu subir aqui, ó. Aqui. Caraca, a gente já foi direitinho pro negócio, né? Já foi direitinho pro assunto, né? Aqui, ó, tem uma televisão aqui. Se quiser, a gente pode ficar aqui, porque tá confortável nessa posição aqui, entendeu? Ah, pode ser. A televisão lá de baixo, ela era um pouco maior, né? Mas... Uhum. Você que decide, se você quiser ficar aqui. Ai, meu Deus, que é isso? Ai, meu Deus do céu! Que isso, mãe, pai, que isso? Eita, você não falou que tava viajando? Calma aí, cidadão. Peraí, não fiz nada não. Ai, caramba, vou ter que... Eita, caramba, meu Deus do céu. Caramba, velho, na moral, que merda, velho. Ela falou que tava viajando, velho, e agora? O pai dela não vai nem querer fechar mais negócio comigo, velho. Do nada, pô, eles chegaram, caramba. E a gente não escutou nada. Pô, velho, ó, babaram a noite. Como é que eu vou? Ela deve ser ela mandando mensagem. Como é que eu vou? Pô, velho, eu pensei que a noite ia render, velho. Aqueles dois veacos ali, velho, estragaram a minha noite, velho. Caramba. Ah, vambora, né? Fazer o quê?